Tem certas partes desse mapa que é um inferno, cara. Todo? Que inferno que é jogar roda. esse jogo no, no HD, hum, Deco. Inferno é chegar em casa e não ter o que comer, Deco. Tá bom, porra, tá bom. <laughs> inferno é você estar tá no semi leito e o pneu furar e atrasar 3 horas, Deco. Ai, isso é foda. <laughs> Nossa senhora!